Entra essa terça-feira, predomínio de sol pela manhã, sem nuvens, mas à tarde essa nebulosidade aumenta, mas não há previsão de chuva. Máxima prevista para hoje de 31 graus, mínima registrada no campo da Bela Vista 16,4, Carla. Continuamos com uma umidade relativa do ar razoável, Burico? Ontem à tarde chegou a 41%. A tendência é que até quinta-feira à tarde diminua um pouco essa umidade, né? E aí a diferença da massa da mina seja grande também, né? A amplitude seja grande. Mas a partir de sexta-tarde há previsão de chuva para a nossa região aqui. E essa umidade e essa amplitude aumenta um pouquinho, cara.